Senhoras e senhores, vamos lá, hein? Finaleira da finaleira. E olha só quem apareceu aqui, é o Pelé. Quem assistiu os últimos drafts sabe que a gente conseguiu cartas insanas, tá? Inclusive conseguimos o Neymar 99 junto com o Pelé 98. Pelé 98. E aí a minha cabeça fez assim, ó. Agora eu quero Pelé 99, Neymar 99, Cristiano Ronaldo 99. Juntar esses caras brabíssimos 99 em um só time. Só que, é claro, não depende apenas da gente. Depende dela também, do NBA, né? E ó, a gente começa bem com Pelé, Smolarek. Já poderia vir um Messi, né? Mas tudo bem. Messi 99 seria lindo. E agora a gente tem o Richardson, mas vamos de Rodrigo. Rapaziada, já deixa like, eu tenho falado isso pra vocês, tá? Por quê? Vai lançar o UFC, falta menos de um mês. E, mano, a gente vai com tudo pra cima. Então deixa o like pro YouTube entender que você está aqui. Quando eu lançar um vídeo, o YouTube recomendar pra você. E também se inscreva no canal, tá? Caramba, mano, esse draftzinho tá prometendo, tá? Que isso, mano? Parque Gissan ou Luiz Figo, mano? Difícil, hein? Cara, difícil aqui, velho. Ele tem dedicação alta nos dois. Deixa eu ver o Figuinho. Vamos de Parque, vai. Essas futs são muito apelona, hein? Ó, o ataque tá pronto, gente. O ataque está pronto. Agora é ter sorte na defesa. Sérgio Ramos é o primeiro representante. Agora temos Lúcio, mas não vamos pegar o Lúcio, não. Pode vir o 98 dele. Deixa o Alaba aqui com a gente. Vamos pra outro zagueiro. Rubem Dias é bola demais. Ok, a zaga tá boa, né? Tirando ali o Sérgio Ramos, mas tá bom. Agora o ala direita. Klaus. Talvez hoje role recorde de futs. Tá vindo bastante. Na esquerda, o famoso Nuno Santos, né? Sempre que tem essa tática, ele tá presente. O cara tem parceria com a Dunier. Alisson, 98? Não, tentamos. A gente vai pegar o Bravo. Beleza, o time tá bom, mas dá pra melhorar, hein? Dá pra melhorar, e se aparecer mais uma cartinha 99 épica, vai ser insano. Ter Stegen, falei, ó, dá pra melhorar. Já temos um ultimate aqui brabíssimo. Poderia vir um zagueiro, hein? A gente tá precisando de um zagueirinho pra tirar o Sérgio Ramos dali, mas é um zagueiro bom. É, não foi aquela coisa, mas vamos confiar nesse português aqui, né? Vamos confiar nesse português. A gente precisa de um lateral esquerdo também, esqueci disso. Agora a gente tem o Touré, Verratti e o Petit. Tá, vamos pegar aqui. Mano, complicado, até coçando a cabeça aqui, porque as opções são boas. Ó, o Petit eu posso botar de ponta direita, então é uma opção caso o Rodrigo não esteja muito bem. Marquísio, eu não vou escolher o Marquísio porque ele tem aquela cartinha 98 que é muito, muito boa. Agora vamos lá, hein, Donier. Mano, mais um. Messi 99. Ia ser incrível. Bora, bora. Vamos tentar juntar esses caras aí, mano. Opa, Donovan ou Marquinhos? Tá. A zaga tá feita, né? Então vamos de Donovan. Mais um futs. Cara, só os futs brabos. Eu queria mais um 99. Era só isso, mano. 2,99 e eu ia sair daqui, tipo, sorrindo demais. Felizaço, tá ligado? Vieira, Marcelo Groy. E o Nuno Santos, pô, Vieira seria muito bom, mas vamos garantir a lateral esquerda. O time vai ficar bom demais. O time tá ficando completinho. Opa, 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 opa. Esse cara sempre aparece, né? Nkunku Ultimate. Faltam duas cartas. Duas cartas. Tá bom, tá bom. Não... Quer dizer, poderia ser melhor, né, Donier? Poderia ser melhor. A última. Vai, manda um 99 e pronto. Caramba, o Figo, tá, o Figo tinha que vir hoje, rapaziada. O Figo tinha que vir hoje. Bom, não é um time pra gente descartar. Eu vou jogar, ainda mais que a gente tem o Pelé 99 e simplesmente 1, 2, 3, 4, 5 futs, 95 mais. Então, é um time bem legal. Tem Figo, tem muito icon. Cara, foi aqui, ó, vários icons e vários futs, né? Foi uma mistura legal aqui. E é por isso que a gente vai encarar, a gente vai pro jogo. Ó, o treinador que nos ajudou foi esse treinador alemão aqui. E nosso resumão aí com Pelé, Gravenberch e o Rubem Dias. E vamos testar o time agora. Tudo ok, bom time do nosso adversário. E vamos embora, hein? Um grande jogo. Os caras estão jogando em dois, ó. E tem lenda em campo hoje, Caio. Johan Cruyff tá prontinho pra defesa. Boa bola, Smolarek. Que defesa, mano. O cara tá com o Donnarumma 98, hein? Quer dizer, 99. Bem a batida do escanteio na área. Ficou esperto agora de novo. Jogado, olha lá do outro lado, mano. Será que chega? Ai, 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 se faz, velho. Escanteio, hein? Pelé cobrando sempre é um perigo. Esse Donnarumma da katana, hein? Boa jogada. Ah, passei errado, velho. Boa jogada. Ai, quase, mano.
De novo, a gente tá chegando bem, tem que fazer esse gol. Rodrigo. Cara, joga numa pressão muito doida, mano. Tô girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Boa jogada. Livre, viu? Mandou por cima. Era por cima, o Pelé tava fechando sozinho. Bora, Smolarek que ficou preso na marcação. Quase. Não vale nada. Pelé. Boa, Pelé. Cruzamento. Ai, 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 velho. Tem que fazer esse gol logo, mano. Perdendo muita oportunidade. Boa jogada. Vai, Smolarek. Finalmente. Finalmente, Smolarek. Pra fazer, mano. O time ali pressionando, tentando. Cara, a bola voltou pra ele, mano. Pra fora. Ai, mano, que isso? Não, velho. Não é possível, mano. Eu sempre saio passando assim, mas não sei porque minha zaga tá tão alta. A zaga tava lá em cima, velho. A zaga tava quase no meio campo. Que entregada, hein? Que entregada. O pior é que o jogo tá complicado. Não pode tomar esses gols bobos assim, velho. Tá maluco. Dumfries. Boa sequência de passes. Eles jogada. Bem a bola com paciência. Ah, adiantou demais. E o time vai descendo. Boa chegada. Nossa, Gravenberch, que gol perdido, mano. Vamos mais um escanteiozinho. Vamos lá. Bateu, mas não conseguiu chegar. Pelé. Não. Boa, Pelé. Tá meio sumido. Agora deu uma arrancada boa, Pelézinho. Boa bola. Ai, mano. Tô perdendo muita chance, mas é muito. Bora. Encaixando bem. Vai, não posso errar minha decisão. Tô errando. Boa. Isso. Direto pro gol. Em cima da defesa. Ah, mano. Voltou pra gente. Corta o passe, rouba no ataque. Tô perdendo tudo, mano. Eu quero ver mais um ataque no finalzinho. Boa jogada. Faz o gol. Vamos. É isso, mano. Caramba. Quantidade de chances que eu perdi chegando ali e não conseguia chutar. Agora foi. Boa bola. Se manda o Nuno. Bate cruzado, vai. Pegou o goleiro. Voltou pra ele, perdeu. Calma. Rodrigo. Defesaço. Passou batido pela marcação. Opa! Opa! Toma então. Toma! Cavebet deu um elástico, mano. Pra matar o goleiro. O que, que foi isso? Elástico maravilhoso. É, não deu, amigão. 3-1. Se liga nessa bola. O Donovan toca. Pensei que ia estar impedido, mas toquei. E aí, ó. Golaço. Olha, ele tá com o Ronaldo 97, hein? Tabela boa. Boa. Bola pro Pelé. Tá pronto pra jogar com Ben White na zaga. Figo vai ser titular com o Verón pelo meio. E ainda tem. Boa jogada. Ah, o passe foi fraco agora. Tá valendo, hein? Quase que o Rodrigo chegou. Mas tava impedido, tá valendo não. Verón. Ronaldo Fenômeno. Ai, ai, ai. Na trave. Nossa, que sorte, mano. Boa jogada. Pelé de esquerda. Quase, mano. Vamos ver. Vamos trazer o Smolarek pra cá. Vai, Smolarek. Cabeceia, não deu. Olha o zagueirão. Nossa, que paulada. Smolarek quase sai na cara do gol. Cortou pressão no ataque. Ó o Rodrigo. Faltou força, né, Rodrigo? Mas tá bom. Estamos chegando bem. Boa jogada. Ah, passei errado, mano. Passei errado e agora vai custar caro. Boa, zaga. Nossa, o que, que eu fiz? Eu gosto de dar um presente pros outros, não tem jeito. Bora. Desce pro ataque, aparece opção. Quase que a gente faz um passe bom ali. Ninguém na área tem, quer dizer, tem, até tem, né? Devolve. Chuta. Ah, bateu mal de novo, Rodrigo. Tá batendo fraco, pô.
Vamos nessa! Rola a bola, começa o segundo tempo! Bora, Villani, tô de olho neles! Boa, Pelezinho! Agora o Ferdinand não deixou ele passar! Bola, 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 bola. A rapaziada se aproxima, quero o passe! Gravenberch! Escapou! Ai! Não, Rodrigo! Mano, por que o Rodrigo tá indo fraco nos lances, velho? Partiu Zmorek. O time vai descendo, carregando uma boa arrancada dele. Já cruzou lá atrás, vai Rodrigo. Ah, Rodrigo não tá pro jogo hoje. Lança e agora, hein? Alto, quero ver. Que bola pro Rashford. Golaço, golaço. Ele acertou o drible ali, ó, perfeito. Eu vou ter que mexer no time. E olha que era o Rashford 88, eu pensei que era aquele futs. Dramática. Tão na frente. Boa bola, Donovan. Que bola, boa. Ah, na hora do chute, mano. Na hora do chute. Ah, velho. Mais um presente. Mais um presente que eu dou pro adversário. Impressionante. 2-0 agora. Vai ficar difícil. O jogo já tá complicado. Quem sabe agora, né? Quem sabe umzinho. 2-1. 2-1, vamos. Ainda dá pra sonhar. Bola enfiada, quero ver. Que bola, hein? Que bola. Boa. Ai, voltou pra ele. Tá maluco. Ignorou a marcação. Boa jogada. Olha, Pelé. Trava o chute. Pelé. Ah, travar duas vezes. Faz o gol, faz o gol. Ah, não conseguiu chutar por quê, filho? Por que que não chutou? Infelizmente, nosso misturado de icons e futs acaba aqui, manos. Veio o presentão pro cara ali, fez toda a diferença. Um jogo muito pegado. Inclusive, a gente chutou mais, né? 8 contra 5. Mas foi um jogo ali, ó. Pegado, trabalhado, complicado. E aí, o meu presente fez toda a diferença, né? Mano, ultimamente eu tenho dado cada presente pros adversários que, olha, se você fosse me enfrentar, você ia gostar. E, mano, eu entrego sem querer, mas eu entrego. E é isso, vamos continuar caçando aí os melhores dos melhores nessa reta final do FIFA 23. Tamo junto e até mais.